Uma constatação irrefutável, medida e checada. Essa creche, nós já detectamos 60% de crianças desnutridas. Uma premissa inquestionável, líquida e certa. Os estudos científicos mostram, né? Criança pobre tem que se alimentar do mesmo jeito de criança rica. Dois argumentos e uma disposição muito firme. A gente não tem condições de dar, tem que correr atrás de quem dê e ajude a gente para poder fazer. Os moradores de um bairro pobre de Fortaleza pressionaram o governo. Conseguiram mais dinheiro para reforçar a merenda. E de casa em casa, acompanharam os meninos mais desnutridos. No final, a gente conseguiu recuperar 12 crianças. Quer dizer, foi uma vitória muito grande. E eu me senti muito bem com isso. Assim nasceu o Projeto Vida. Apenas uma das muitas iniciativas de combate à fome no Brasil. Primeiro, pés no chão. Caridade ajuda, mas não resolve. Depois, um sentimento de urgência. O Estado é lento e a fome não espera. Aí vem o resultado. O engenho e a criatividade de brasileiros que arregaçam as mangas para vencer o desamparo. Evaldina ainda lembra. A água do sertão tinha dono. Só podia apanhar em troca de voto. Tinha gente que não pegava. Alguns pegavam e outros não pegavam. Por quê? Porque eles não deixavam? Porque eles não queriam aceitar a gente pegar. É muito dominante a guarda que é a favor do político, porque tem umas pessoas que dominam. Até que os pequenos agricultores de Campo Alegre, no interior da Bahia, decidiram. Água que cai do céu não tem dono. 2.800 cisternas foram construídas. Um projeto com dinheiro da Holanda. Água para os bichos, água para casa. Fica emocionado de saber como é que acontece uma coisa assim, de vir uma sorte dessa pra gente, de ter vindo assim um jeito de dessa água ter chegado. Depois da água, a comida. A proposta é o bode na roça e a criança na escola. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Retirolândia veio com a ideia. Nós daria 4 cabras e um bode e as mães colocavam os filhos na escola. Nasceu o Bode Escola. De uma só vez, comida e estudo. Dona Heloísa ri à toa. Eu fiquei muito alegre, né? Que eles não tinham essa oportunidade e hoje eles têm a oportunidade, né? Onde havia fome, jorra o leite, jorra o mel. Me sinto muito orgulhoso em ser apicultor hoje no sertão nordestino. Agricultores se juntam em associações. Quando a pessoa participa, ele vai mudando a mentalidade. No município de Serrinha, um banco comunitário de sementes para nunca mais precisar de favor. Não depende de prefeitura, não depende de ninguém. Gente pobre, mas de mesa cheia, de boca cheia, plena de dignidade, com um único desejo que um dia há de se cumprir. Que todo mundo tivesse o que comer. Que nem vocês aqui. É. Vida louca, vida louca. Ser pobre no Brasil é vida louca. Vida louca. Dizem por aí que a moda é ser ladrão, curtir ostentação e ser dono de boca, fechar com os irmãos, deitar os alemão, e que sua profissão agora é vida louca. Sai dessa vida, meu irmão, um caminho de ilusão, que isso é contradição. Doido foi quem te iludiu, pega essa fita, doidão. Eu quero é revolução, na verdade vida louca é ser pobre no Brasil, que mesmo faltando tudo, na desordem do mundo, se apoia na família, no ditado que diz, quem trabalha sempre alcança, nunca perde a esperança, e vê numa criança um futuro feliz. E mesmo sem condição, saúde e educação, vendo um governo ladrão, não deixa a vida cair, pedindo a Deus condição, pra ser um bom cidadão, e com um sorriso no rosto, diz eu não vou desistir. Vida louca, vida louca, mesmo que sofrendo, esse é o meu lugar. Tenho fé em Deus que um dia vai mudar. Ser pobre no Brasil é vida louca. Vida louca, vida louca, mesmo que sofrendo, esse é o meu lugar. Tenho fé em Deus que um dia vai mudar. Ser pobre no Brasil é vida louca. Dizem por aí que a moda é ser ladrão, curtir.
curtir ostentação. E ser dono de boca, fechar com os irmãos, deitar os alemão. E que sua profissão agora é vida louca. Sai dessa vida, meu irmão, um caminho de ilusão, que isso é contradição. Doido foi quem te iludiu, pega essa fita, doidão. Eu quero é revolução, na verdade vida louca é ser pobre no Brasil. Que mesmo faltando tudo, na desordem do mundo, se apoia na família, no ditado que diz: quem trabalha sempre alcança, nunca perde a esperança. E vê numa criança um futuro feliz. E mesmo sem condição, saúde e educação, vendo um governo ladrão, não deixa a vida cair, pedindo a Deus condição pra ser um bom cidadão. E com um sorriso no rosto diz: eu não vou desistir. Vida louca, vida louca, mesmo que sofrendo, esse é o meu lugar. Tenho fé em Deus que um dia vai mudar. Ser pobre no Brasil é vida louca, vida louca, vida louca, mesmo que sofrendo, esse é o meu lugar. Tenho fé em Deus que um dia vai mudar. Ser pobre no Brasil é vida louca, vida louca. É vida louca.